Por misericórdia! Guardas! Aqui! Aqui estão os traidores! Por favor, não conte nada a ninguém. Senhora! Eu sou judia. Mas o meu primo, ele pediu para que eu não contasse para ninguém. A rainha é uma impostora! Ela merece a forca! Quem foi pra forca é você! Você precisa! Calem, não! Calem, não! Tome o anel real que lhe dará o poder de redigir o decreto. Faça com esse povo que bem desejar. O rei quer matar todos os judeus. E só você, a rainha, pode salvar o seu povo. Jejum de 3 dias. Exatamente, Simeão. Foi o que a rainha nos pediu, para nos juntarmos a ela em oração por esse tempo. Como eu vou jejuar, Rubem? Todos do nosso povo devem se unir. Mas meu trabalho aqui dentro é justamente provar a comida e a bebida do rei. Você deveria se orgulhar dos feitos de nosso pai. Você quer que me orgulhe de uma matança, Dalfon? Os judeus são inimigos do nosso povo, Aridai. Eu não suporto mais ser afrontado por Mordecai. Calma. Calma, meu marido. A vingança não tarda. Não vejo a hora dele ser pendurado na forca. Minha rainha, por favor, desista dessa ideia. Eu não posso, Regai. O meu povo precisa de mim. Ninguém pode entrar na presença do rei sem ser chamado. Guardas! Prendam-na! Não! Obrigada, meu senhor. O que você deseja, minha rainha? Vamos, me diga qual a tua petição. Até metade do reino eu te darei, se quiser. Se parecer bem ao senhor, compareça hoje ao banquete que vou lhe preparar. Mas é só isso que quer, minha rainha? Sim, muito me alegraria, seu senhor. E também o primeiro-ministro, Ramã, me concedessem a honra de comparecerem a esse banquete. Será um imenso prazer, minha senhora. E muito lhe agradeço pelo inesperado convite. E não há mais nada que queira além disso? Permita que banquetemos, então falaremos mais. Fazia tempo que não nos víamos, Assuero. Olhando novamente a tua beleza, que dei por mim, Esther. Realmente ando muito perdido no meu luto por Memucan. Como eu pude passar tanto tempo sem lhe procurar? Eu precisava muito ver meu rei. Agora me dê licença. Eu vou preparar um banquete digno do Senhor dos Senhores. Quanto à honra, nosso pai foi favorecido pelos deuses. Pois bem, senhores. Onde estávamos? Esther era sempre imprevisível. Desde a primeira vez que o grande Assuero a viu, foi assim. E isso era fascinante para o rei. Eu consegui! Tá viva! Vocês têm deu certo para mim! Ai, tá viva! Eu sabia! Eu sabia! Nunca tive dúvidas! Jamais o grande rei Assuero condenaria a rainha Esther! Jamais! Ai. Por um momento pensei que não fosse lhe ver novamente. Eu também senti tanto medo, Kinlá. A hora que eu entrei na sala do trono, eu senti a morte muito próxima. Mas a minha fé me fez seguir em frente. Vitória! Vamos celebrar! Não, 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 não. Ainda não. Vitória será a hora que eu conseguir libertar o meu povo dessa lei tirana. Nós ainda temos muito trabalho pela frente. Não, rei. Mas é uma mula empacada mesmo. Senta aqui. A entrada da rainha na sala do trono foi realmente inesperada. Foi um presente para os meus olhos. Ver Esther mais linda do que nunca. Mas por que fiquei tanto tempo sem chamá-la? Por que não a procurei antes? O senhor esteve muito ocupado ultimamente, Supremo Rei. E ainda estava pesaroso com a morte de Memucan. É verdade.
O luto exagerado me fez esquecer dos que ainda estão vivos. Mas mesmo assim, a rainha teve coragem de ir ao senhor. Obriguei minha amada a desrespeitar uma lei ancestral, colocando em risco a própria vida. Certamente, senhor. Ela contava com o amor do rei. Ai, Esther. Minha doce Esther. Mal posso esperar pelo banquete. Mas o que será que Esther quer me pedir? Nem por um instante o imperador imaginava que poderia perder o seu grande amor. Flores. Esther havia sido condenada à morte pelo próprio rei. Isso. E ele nem sabia. Esses dois lá. Está quase na hora, Simeão. Estou ficando um pouco nervoso. E eu, Rubem? Será que Esther vai conseguir reverter essa situação? Vai saber. Impossível prever a reação do rei quando souber que ela é judia. Há um vilão entre nós! Quem fez isso? Quem pretende arruinar o banquete da rainha? Rubem, foi você! Eu o quê, senhor? Que colocou essas almofadas horrorosas pro rei Assuero sentar. Não fui eu, não, senhor. Foi... Seu incompetente! Tudo eu tenho que repetir. Vá buscar de seda. Isso aqui só serve pra travesseiro de escravo! Vocês não fazem nada direito! Vai! Pelo visto, não somos só nós que somos tensos com esse banquete. O que vocês estão cochichando aí? Nada, senhor Regai. Vocês sabem muito bem da importância desse banquete. Nada pode dar errado. Os convidados da rainha já estão chegando. Vamos logo com isso. Eu quero tudo impecável. Então, quem lá? Acha que... E para todos os seus cidadãos. É ela. Por Deus, como ela está linda. Mesmo tendo se transformado na rainha do império mais poderoso do mundo, Esther ainda conservava a doçura e a simplicidade de Hadassa. E era impossível não se render a ela. Chegaram cedo, meus senhores. Esther. Estava ansioso pela sua companhia. E também para saber qual é a tua petição. A senhora conseguiu atiçar-nos a curiosidade. Perdoe-me se inquietei o coração dos senhores. Mas devo dizer que meu pedido se fará em seu próprio tempo. Ora, ora, Esther, não me faça esperar mais. Me faça logo seu pedido. Farei meu pedido, meu senhor, no momento certo. Apenas um pouco de paciência. Está bem, se é assim que deseja. Afinal de contas, o que seria da vida sem uma pitada de mistério? Obrigada, senhor. Mas agora, por favor, não se preocupe mais com essa questão. Por favor, apenas apreciem com carinho o banquete que eu preparei especialmente para os senhores. Será um enorme prazer, senhora. Sangue desse povo. Já disse pra não me provocar. Desgraçado. Dos judeus não se pode falar nada, mas sangue do teu sangue derrama sem prestar nenhum. Chega! Não quero ser o assassino do meu próprio irmão. Ai, Esther. Fazia tempo que eu não me sentia assim tão bem. Você é uma alegria para os meus olhos. Poderia alegrá-lo todos os dias, senhor. Mas entendo que tenho andado ocupado demais para desejar a minha companhia. Sempre desejo a sua companhia. O problema é ter me acostumado com a solidão. E a minha mente tem sido ocupada por muitas preocupações. É trabalhoso governar um império tão vasto quanto o Persa, senhora. Não fosse o poderoso rei, antes de mais nada, um diplomata. Um excelente mediador de conflitos e já teríamos sucumbido. Meu pai que me ensinou. O grande Dar ensinou a transformar os povos conquistados em membros do império, e não escravos. Me parece uma boa estratégia para manter o reino unido e em paz. Mesmo assim, existem povos que não querem se curvar diante do imperador.
Povos que querem as suas próprias leis, seguir seus próprios caminhos. Ter o seu próprio Deus. Gostariam de mais vinho, senhores? Sim, obrigado. Rabona, mais vinho para nós? O rei está com sede, Simeão. Já beberam tanto vinho que seria impossível distinguir amigo de inimigo. Esther não está bebendo. Ela sabe muito bem onde pisa. Que Deus a proteja. Só ela pode salvar o nosso povo. Está seguro, senhor. Foi mesmo um banquete digno do rei dos reis, do escolhido dos deuses. Realmente sublime. Agradeço a minha rainha. Fico feliz que tenham gostado. Pois bem, Esther. Agora já pode me dizer qual é a tua petição. Meu amado Assuero. Por favor, Esther. Me fale o seu desejo, ele se fará. Mesmo que seja metade do meu reino. Trêmula de medo. Proteja a Hadassah, meu Deus. É agora. Ela vai falar. Silêncio. Vamos ouvir. Coragem, senhora. Não deixe o grande Assuero esperando. Se alcancei o direito de um favor teu, meu amado rei, e se te parece bem conceder o meu pedido, compareça ao senhor e também ao primeiro-ministro Raman ao banquete que vou lhes oferecer amanhã, nesse mesmo jardim. Outro banquete amanhã? Sim. E então farei o meu pedido. É tanta honra que não cabe dentro de mim. Não seja modesto, nobre Raman. O senhor terá exatamente o que merece. Está atiçando minha curiosidade ainda mais, Esther. Mesmo eu estou ficando aflito. Amanhã. Amanhã vocês saberão. Pois muito bem. Já que não há outro jeito, nos vemos amanhã. Então nos vemos amanhã, meus caros. Bom, Raman. Espero que tenha apreciado o nosso banquete. Mas agora eu gostaria de ficar a sós com a rainha. Meu rei. Senhora. Esther. Você é sempre surpreendente. Se pretendia chamar minha atenção, você conseguiu. O senhor me fez tanta falta, Assuero. Pensei que tivesse esquecido de sua rainha. Como eu poderia? Nem se eu quisesse, Esther. Me perdoe se eu me ausentei por muito tempo. Eu nunca deixei de te amar. Nunca. Nunca mais faça isso, Assuero, te peço. Ficar sem você nos meus dias, nem que seja por um momento, é doloroso demais. Pois bem, eu lhe dou a minha palavra. Mas agora, Esther, já que estamos a sós, me fale qual é o seu pedido. Amanhã. Ai, que prazer em me torturar. Assuero, tive que esperar um mês para vê-lo novamente. Não pode esperar um dia apenas? Eu espero. Eu faço tudo por você. Agora me dê licença, senhor. Tenho muito trabalho pela frente. Preparativos de um banquete. Me perdoe por ter fraquejado no banquete de hoje. Me perdoe por ter sentido medo.
por não ter confiado o suficiente. Eu clamo a ti, Senhor, me proteja e renove a minha fé para que eu possa dizer as palavras necessárias a Suero. Esther, me fale o seu desejo, ele se fará, mesmo que seja metade do meu reino. Esther de Suzan, uma estrela em forma de donzela para iluminar sua manhã. Dois eunucos foram flagrados tramando sua morte. Vou tentar envenená-lo. Para a forca! Está vendo, Suero? Envenenaram um vinho que era pro senhor. Falsa, mentirosa. Que não deveria pisar aqui nem como escrava. De quem você está falando? Esther de Suzan. Cale-se! Guardas! Prendam-na! Não! Alcancei o direito de um favor teu, e se te parece bem conceder o meu pedido, compareça ao senhor. E também ao primeiro-ministro Raman, ao banquete que vou lhes oferecer amanhã, nesse mesmo jardim. Então farei o meu pedido. Mas o que será que Esther quer me pedir? Eu abro meu coração a ti, senhor. E entrego a minha vida completamente em suas mãos. Enche-me de paz. De paz. A tua paz que excede qualquer entendimento e toca o coração de Assuero, meu Deus. Que possa acontecer algo para mudar a ordem dos fatos. E que os judeus encontrem alguma maneira de mudar esse destino tão trágico. Por mais que contasse com o amor do rei, Esther sabia que só mesmo um milagre poderia mudar o que parecia imutável. Dá-me força, senhor. Dá-me forças. Escriba real, senhor. Ótimo. Aproxime-se, escriba. Vamos ver se com a leitura eu consigo dormir. Às suas ordens, rei dos reis. Rabona, pode ir. Quem está com sono sou eu. Vá descansar. Obrigado, senhor. E boa noite. E que seu sono venha logo. Com licença. Alguma preferência para hoje, senhor? Não exatamente. Queria algo que me acalmasse, que me fizesse dormir tranquilo. Eu tenho aqui uma lista das riquezas do seu reino reunidas nos últimos anos. 1.800 tapeçarias da Índia, tonéis de ouro e prata, baús de pedras preciosas... Não. Riquezas não me importam. Procure aí atos valorosos, atitudes heróicas. O último ato heróico registrado em suas crônicas... trata da ameaça à sua vida pelos eunucos Bigtan e Teres, de como o rei foi salvo do envenenamento pela rainha Esther. Pois bem, leia. Afinal de contas, foi por causa de Esther que eu perdi o sono. Muito bem. O judeu Mordecai, oficial e escriba do palácio, denunciou o complô dos eunucos Bigtan e Teres à rainha Esther, que conseguiu chegar à sala do trono a tempo de salvar a vida do rei. Espere. O que foi feito para honrar Mordecai? Esse homem foi devidamente recompensado? Eu creio que não, senhor. Não há registro de nenhuma recompensa no livro de crônicas. Mandou me chamar, poderoso rei. Mandei sim, Ramon. Algum problema, senhor?
Há um problema que deve ser solucionado com urgência. Muito bem. Eu preciso de um conselho. Estou às suas ordens, senhor. Em que posso ajudá-lo? Me diga, Raman, o que o rei deve fazer a um homem a quem deseja honrar? Ora, ora, ora. Poderoso rei. Assuero. Rei dos reis, senhor. Seria muito simples agradar a esse homem. Então me diga o que fazer. Ah, bem. O senhor poderia começar mandando trazer as vestes reais que o imperador costuma usar. A coroa e o cavalo que o imperador costuma montar. Pois bem, continue. Vistam ao homem a quem o rei deseja honrar com os trajes reais. Coloquem-no no cavalo do imperador. E depositem a coroa em sua cabeça. Ordene-se a um dos príncipes do rei, o mais honrado de todos, que leve este homem pelas ruas de Susã e que apregoe em voz alta e clara. Assim se faz ao homem a quem o rei deseja honrar. Isso bastaria, Ramon? Ah, mas é claro, sem dúvida nenhuma, senhor. Pois muito bem. Pois então prepare as roupas e o cavalo e vá buscar o judeu Mordecai em sua casa. Mas, senhor, meu rei, Mordecai? Sim. Ele descobriu o complô dos eunucos que tramaram contra mim. Ele salvou minha vida e eu desejo honrá-lo. Senhor, meu rei, Mordecai é um judeu. Como pode querer honrar este povo inferior? São descendentes de escravos. Não importa, Ramã. Esse homem salvou a minha vida e não foi devidamente honrado. Vá, quero que você mesmo faça isso, antes do banquete da rainha. Vista o homem com as minhas roupas e leve-o a passear em meu cavalo. A Arbona irá ajudá-lo com as roupas. Por aqui, príncipe Arman. Vá. Muito obrigado, mano. Sempre muito gentil. O senhor trabalha tanto que até se esquece de comer e beber. Quem será? Eu abro. Senhor Ramã? Ramã? O que está fazendo na minha casa? Ainda não foi desta vez que vim levá-lo para a forca, Mordecai. Hoje estou aqui porque o piedoso Assuero mandou-me prestar-lhe honras. O rei? O poderoso Assuero? Quer me honrar? Assim se faz ao homem! Quem o rei deseja honrar! Assim se faz ao homem! Assim se faz ao homem, a quem o rei deseja honrar. Assim se faz ao homem, de cuja honra o rei se agrada. Assim se faz ao homem. Olha a cara de Ramã. Quem diria? Ramã, o Amalequita, prestando honras a um judeu. Ele deve estar se sentindo muito humilhado. Ele teve o que merecia. Pode estar brincando, Rubem. Eu nunca falei tão sério em toda a minha vida. Ramã prestando honrarias a Mordecai? Você tem certeza? Eu também fiquei chocado quando Simeão me contou. Mas é verdade, Esther. Ai, como eu queria ter visto isso. Ramã sempre humilhou tanto meu primo. Simeão me disse que o Amalequita arrogante teve que vestir o manto e a coroa real em Mordecai. E também ficou puxando o cavalo com seu primo em cima. E Ramã gritava: assim se faz ao homem em quem o rei deseja honrar. Que maravilha. Castigo melhor que esse não há. Ramã na seta quis morrer. Imagina uma malequita prestando homenagens a um judeu.
Eu nunca pude imaginar. Mordecai foi exaltado diante de todo o povo de Suzã, Esther. Que bom. Mordecai merecia essa recompensa. Eu nunca fui tão humilhado em toda a minha vida. O que aconteceu hoje foi uma afronta, um absurdo. Esse dia é pra ser apagado da história. Um judeu exaltado às suas custas, Raman. Como foi acontecer? De quem foi essa ideia absurda de honrar aquele homem? Foi minha, Davan. Como? Por que aquele escriba maldito recebeu tamanha honraria? O rei me perguntou o que ele deveria fazer para honrar um homem. E eu pensei que ele se referisse a mim. Então você sugeriu que tal pessoa desfilasse em cima do cavalo real, trajando vestes reais e ostentando a coroa do rei. Exatamente. Eu imaginei que fosse eu aquele a ser honrado. E não um imbecil judeu. Mas eu lhe juro, ele vai pagar com a vida, Zeres. Eu vou matar aquele Mordecai. Vou pendurá-lo na forca que eu mandei construir. Faça isso, meu pai. Ele não pode prevalecer sobre uma malequita. O que aconteceu hoje foi uma infâmia. Isso vai ser esquecido, Dalfão. Eu lhe juro pelos deuses. E aquele judeu vai pagar com a própria vida a humilhação que me fez passar. Eu espero mesmo. Não é nada bom imaginar aqueles judeus rindo de meu pai. E Arida ainda defende esse povo. E aonde está ele? Na certa foi se encontrar com aquela judia. Aridai. Me chama, né? Me chama, não, é sério, eu sentia. Ele ou ela. Pode ser uma menininha. Menino ou menina, tanto faz. Só quero que venha com muita saúde, Ana. E que se pareça com você. Comigo? Seus olhos. A sua boca, os seus cabelos. Vai ser a criança mais linda, Ana. Igual a você. Eu te amo, meu amor. Nós vamos ser muito felizes. Muito felizes. Eu, você e o nosso filho. Será mesmo, Aridai, que nós seremos um futuro pro nosso filho? Claro que sim, Ana. É claro que sim. Eu vou te tirar daqui. Eu vou te levar pra bem longe, Ana. Já estou pensando em tudo. Me dê mais alguns dias e fugiremos, Suzã. Licença, minha rainha querida. Viemos avisar que está tudo pronto para o banquete. Ótimo. Domina a minha vida. Senhor, como sempre, muito gentil. Obrigada por ter vindo. Jamais perderei esse banquete, nem mesmo pelo anúncio de uma guerra. Estou muito curioso para saber qual é o pedido da minha rainha. O senhor saberá. Mas primeiro vamos degustar o banquete que eu preparei para o senhor. Assim que o outro convidado chegar. Salve, ó grande imperatriz da Pérsia. Eu peço que me perdoe pelo meu atraso. Príncipe Raman. Não há o que se perdoar. Está aqui, é o que importa. É um prazer estar novamente na sua presença, senhora. Como está, imperador? Curioso para conhecer o desejo da minha rainha. Eu também, meu rei. Eu também. Acomodem-se. Simeon, por favor, sirva meus convidados. Sim, senhora. Não sei se terei unhas para aguentar até o anúncio da petição da rainha. Comendo as unhas, Regai. Logo você que sempre abominou esse hábito nas moças do harém. Dizer que você também não está com vontade de roer as suas. Relaxa, Regai. O rei está de ótimo humor, encantado com a rainha. Vamos ver se o humor do imperador continuará o mesmo, depois que a rainha revelar o seu desejo. Como é que eu vou poder sair daqui, Anidai? No meu estado,
com bebê na barriga. Eu vou cuidar de vocês dois, Ana. Meu amor. Eu vou cuidar de vocês dois. Meu amor, é muito arriscado. Eu tô ficando mais cansada agora. Eu não vou conseguir correr, eu não vou conseguir andar por muito tempo. Eu não vou poder dormir em qualquer lugar. Nosso filho não terá chance alguma, meu amor. Os judeus, eles serão perseguidos. Serão mortos, segundo o decreto do rei. Meu Deus. Meu Deus, que tragédia. Por que é que as coisas têm que ser assim? Meu amor, eu não vejo saída para nós. Nem sei se o nosso filho vai poder nascer. É claro que vai, Ana. É claro que vai, meu amor. Você sempre foi uma mulher de tanta fé. Vamos mudar isso agora, Ana. Não agora. Pois muito bem, Esther. Não vai me dizer? Já não posso mais esperar. Já saboreei dois deliciosos banquetes teus. Agora me diga o que quer de mim. Confesso que eu também estou curioso. Os senhores já estão satisfeitos? Até demais. Pois bem, minha rainha. Me fale. Qual é o seu desejo? Senhor, se perante ti achei favor, e se bem lhe parecer, poupe a minha vida e a do meu povo. É esse o meu pedido e o meu desejo. Pagaram pela nossa destruição. Ainda se tivéssemos sido vendidos como escravos, eu ficaria calada. Mas não. Nosso inimigo quer nos aniquilar de vez. Mas quem se atreveu a uma coisa dessas? Quem é o inimigo do seu povo, Esther? Estou falando de Ramã. De mim? Ele é o inimigo do meu povo. Do seu povo? Mas do que você está falando, Esther? Eu sou judia. E agora estou condenada à morte por causa de um decreto do imperador. Último capítulo, nesta quinta, 11:15 da noite, a história de Esther. Mordecai está? Senhor Mordecai, esse senhor... Barbona. Ele vem em nome do rei. No dia 13 de Adar, você vai lutar ao lado dos seus irmãos e destruir os nossos inimigos. Eu não vou matar ninguém. Eu faço isso com o maior prazer. Como que eu vou assistir a destruição do meu povo? Meu Deus! Homens, mulheres, crianças, velhos, todos vão morrer por conta desse decreto. Ai, que arrependimento. Respeito, Aridai, me respeita. Que respeito? Que você não passa de uma judia. Fuja! Filha! Meu Deus, proteja a vida dos meus irmãos.